Portal Minha Água Doce hoje convida você para conhecer a história da pequena Helena Camin Maziero, filha de Daiane Raquel Camin e de Ivan Maziero. Daiane Raquel Camin é aguadocense e hoje reside na comunidade de Pedra Lisa, em Catanduvas, na divisa com o município de Água Doce. Há 1 ano e 11 meses, Daiane deu à luz a pequena Helena Camin Maziero. Ela possui uma doença rara, conhecida como ossos de vidro. E agora ela precisa da sua ajuda, da sua doação, para que uma cirurgia possa ser feita na pequena Helena. Daiane Camin é filha do saudoso Rubi Camin, o eterno Papai Noel de Água Doce, e também de Maria Helena Camin. Eu sei que nem todo mundo é pai, nem todo mundo é mãe, né? Mas eu gostaria que você, então, imaginasse, visualizasse assim na sua família uma pessoa que pudesse sofrer fraturas espirrando, tossindo, que, por exemplo, tropeçasse ou escorregasse e fraturasse, que fosse se virar na cama, acabasse quebrando uma costela. Imagine uma criança que você precisa ter todo o cuidado para manusear, para pegar, para trocar uma fralda, porque qualquer descuido ela pode quebrar um braço, quebrar uma perna, quebrar a coluna, quebrar um dedinho da mão, um dedinho do pé. Imagine uma criança que você precisa cercar de cuidados, porque se ela bater a cabeça, ela pode sofrer um traumatismo craniano. E quando eu digo bater a cabeça, eu digo se ela deitar com força, se ela bater com alguma coisinha ou algo leve, um brinquedo, qualquer coisa. Imagine um filho, imagine um neto, imagine um sobrinho, imagine um irmão, né? Imagine, visualize. Imaginou? Pois é, enquanto você imagina, eu vivo isso há 1 ano e 11 meses. Meu nome é Daiane, eu sou moradora do município de Catanduvas, moradora do interior de Catanduvas, e eu sou mãe da Heleninha, de 1 ano e 11 meses, e a Heleninha possui uma doença rara chamada osteogênese imperfeita, popular ossos de vidro, ossos de cristal, e essa é a realidade dela. A Heleninha, ela sofreu fraturas ao nascer, né? Nós não tínhamos diagnóstico de osteogênese, nós sabíamos que ela teria um probleminha de saúde, mas não sabíamos qual era. E ao nascer, nos exames pós-nascimento, foram fraturados os 2 fêmures dela. Então, eu nunca tinha ouvido falar da doença, eu não sabia sobre. Da noite para o dia, eu precisei aprender, eu precisei me preparar. E da noite para o dia, eu retornei para minha casa com uma criança pequenininha, extremamente frágil, muito mais frágil que um recém-nascido normal, e com fraturas nas 2 perninhas. E sem engessar, porque ela não teve como engessar. A gente teve que cuidar ela usando uma órtese, um suspensório, para imobilizar as perninhas, que era removido nas trocas de fralda e nas trocas de roupa. O sofrimento dela era intenso, ela chorava. Eu chorava com ela porque você não tinha o que fazer, você precisava fazer aquilo ali, você sabia que você estava causando muita dor. Além das fraturas, a Helena ela tem outras características próprias da doença dos portadores de osteogênese, que são as angulações nas perninhas. Algumas crianças têm angulações nos braços, nas costelas, na coluna, né? A Helena ela tem nos membros inferiores, a fíbula e a tíbia, e os fêmures são extremamente angulados, eles são como se fossem vírgulas, né?
Isso enquanto ela é pequenininha não tem problema. O problema é quando ela começou a caminhar, né? Os médicos já haviam nos alertado sobre. A gente já sabia que isso poderia acontecer. A gente já sabia que ela teria que fazer também o que nos foi informado, que são as cirurgias. Justamente para correção das angulações. O osso ele vai ser serrado em 3 ou 4 partes e vai ser introduzido uma haste dentro do osso. Basicamente é isso. E essas angulações, o que elas fazem? A Helena começou a caminhar faz uns 3 meses. Os médicos já haviam alertado. Essas angulações, elas causam mobilidade na locomoção. Elas causam uma forma de se posicionar. A postura dela é diferente, porque o centro de equilíbrio dela é outro. E isso acaba ocasionando facilidades em quedas, né? E foi o que aconteceu com a gente nesses últimos meses. A Helena vem de um histórico de 3 fraturas seguidas. Ela fraturou os 2 bracinhos, precisou de cirurgia, e fraturou a perninha esquerda também na base da fíbula e da tíbia. Fraturou os 2 ossinhos. Tombos bobos, queda assim, uma queda boba. E ela teve essas fraturas. Justamente por quê? Porque o equilíbrio dela está comprometido por conta dessas angulações. A Helena ela vai precisar fazer essa cirurgia, já nos foi informado em janeiro desse ano. E o que ocorre? A gente está correndo atrás das hastes telescopadas. Essas hastes elas têm um custo muito alto, em torno de 50 mil cada haste, e a Helena vai precisar de 4. Por quê? Porque essas hastes elas acompanham o crescimento do osso. Então a gente não teria que submeter a Helena a várias cirurgias todo ano, né? Ela vai fazer 4 cirurgias para colocar as hastes. E se a gente for pegar as hastes fixas, que são as que o SUS fornece, a Helena terá que passar por 4 cirurgias todo ano, porque todo ano essas hastes terão que ser substituídas. E eu acredito que nenhum pai, nenhuma mãe deseja isso para o seu filho, porque a cirurgia é difícil, a recuperação é mais difícil ainda, porque é como se ela tivesse as pernas dela quebradas para colocar essas hastes dentro. Então assim, é bem sofrido, a gente não quer isso para ela. Então mesmo com o valor elevado, a gente está lutando, a gente está correndo atrás para conseguir o valor, para proporcionar essa qualidade de vida para Helena e evitar que ela passe por tanto sofrimento, né? Porque a vida dele já não é fácil, né? A gente sabe que ela vai ter que lutar vai ter muitas batalhas para ela enfrentar, algumas ela vai ter que enfrentar sozinha e outras a gente vai enfrentar por ela, como é esse caso, né? A gente está fazendo promoção, a gente está fazendo rifa, eu fiz vaquinha online para levantar esse valor. Com a graça de Deus eu consegui o valor para uma, né? Para uma haste eu já tenho garantido. Eu não trabalho fora de casa, eu optei em pedir demissão e me dedicar aos cuidados dela, porque eu não tenho como delegar essa função a outra pessoa. Ela é muito frágil, ela pode quebrar numa troca de fralda, então eu acho assim que é uma responsabilidade muito grande para mim colocar nas mãos de outra pessoa. Então eu decidi pedir demissão e assumir essa responsabilidade como mãe, né? O Ivan, ele trabalha fora, ele mantém a casa, mas não sobra pra gente guardar para fazer, essas cirurgias. Outro ponto, a Helena ela não recebe nenhum benefício. A Helena nunca recebeu nenhum centavo de benefício. Nós entramos com o pedido do BPC, nós tivemos o pedido negado, porque assim, os critérios são muito rígidos, né? Você precisa ser extremamente pobre para você conseguir esse BPC. Mas a gente está recorrendo, a gente está tentando, né? O que seria muito bom, porque a Helena precisa de terapias, a Helena precisa de algumas medicações. As medicações a gente está mantendo com o dinheiro do Ivan, né? O salário dele. Mas as terapias a gente não está conseguindo, porque a terapia que ela precisa fazer é a hidro, né? E eu não tenho condições de pagar. Seria crucial para ela, porque é para o fortalecimento da musculatura,
a musculatura protege o osso, ajudaria também a evitar fraturas. Eu não tenho condições de bancar, então tá suspenso. Então, assim, a gente tá fazendo as rifas, a gente fez vaquinha online, eu disponibilizei uma conta também para doação, qualquer valor ajuda muito. As rifas são R$5 cada número. Eu vou tentar deixar o meu telefone no vídeo. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, né, ou se quer saber um pouco mais, pode entrar em contato comigo. Eu passo qualquer informação, eu tenho laudo, eu tenho exames, eu tenho tudo que comprove a necessidade dessa ação que a gente está fazendo, tá? Porque a Heleninha vai precisar fazer essa cirurgia e não tem escapatória. Então, assim, eu conto com a colaboração de vocês. Quem não puder comprar, quem não puder doar, compartilhe até chegar, né, de repente chega numa pessoa que possa nos ajudar, tá? Um beijo no coração de todos e que Deus nos permita, né, conseguir chegar nesse valor para conseguir as cirurgias da Helena, tá? Um beijo para todo mundo, muito obrigado pela atenção